Emocionado, o pastor Márcio Valadão fala de sua filha Mariana Valadão e de seu genro, o pastor Felipe Valadão, que ainda estão em Israel, e pede para que todos orem por Israel. Esses dias que eu estive aqui, ausente, estava lá em Niterói, com os filhinhos da Renata, da Mariana, do Felipe, o Tito, Davi e a Bela. Mas, por incrível, hoje ainda o Felipe e a Mari estão lá em Israel ainda. É um momento assim muito confuso, um momento de muita angústia, um momento de muito medo, um momento assim onde as situações são tão imprevisíveis. E é verdade que a nossa vida é como um sopro, não é assim? Mas algo que nós temos que ajudar e temos que estar orando para que haja paz em Israel, para que haja paz. E essa paz não é apenas só a ausência da ausência de guerra, mas a paz que o Senhor tem para nós é aquela paz que Jesus Cristo diz: eu sou o príncipe da paz, eu reino. Eu sei, eu já estive em Jerusalém muitas, mas muitas vezes mesmo, muitas vezes. Mas agora, é a primeira vez que eu fui em Israel, talvez você não tenha nascido ainda, foi há muitos anos atrás, em 67, já faz um bom tempo, não é assim? Mas hoje nós estamos lá vivendo essa situação. Mas o que a Bíblia nos traz é exatamente a compreensão que Deus, Ele continua tendo o controle das coisas. Deus continua no seu trono. Não apenas, não significa que Deus não esteja vendo o que está acontecendo ali. Eu tenho aqui na Bíblia aberta o Salmo 27. E se você pudesse ter este Salmo ao seu lado também, é porque vamos entendendo os caminhos do Senhor. Mas é verdade que os caminhos dele sempre são mais altos do que os nossos pensamentos. Mas a presença dele se faz realidade em todos os instantes da nossa vida. Em todos os momentos, Deus continua sendo Deus. Para mim, foi assim, um impacto muito grande. Esta guerra, aquelas bombas caindo, vidas sendo ceifadas. E em poucos dias, já tinha um número que eu estava vendo agora, mais de 1.300 pessoas já morreram. Mas há poucos dias havia ali uma tranquilidade. Mas agora, em poucos dias, que situação tão delicada, tão delicada. Nossos irmãos estão lá, estão assim, presos dentro de um hotel, não podem sair. E a minha Mariana está lá, junto com o Felipe, com um grupo também de irmãos, orando, exatamente pedindo essa intervenção, que haja paz, que haja paz, que haja graça, que haja o favor do Senhor. Mas é verdade que o Senhor disse que nos últimos dias nós haveremos de ouvir muito sobre guerras, rumores de guerras, mas nós não precisamos estar lá em Israel para termos assim um inimigo, não é? Tentando destruir e acabar. O Hamas está ali. Mas nós todos os dias, eu e você, enfrentamos guerras também. Eu e você precisamos ter sempre nossos olhos abertos, porque o diabo e seus demônios andam em nosso derredor, procurando alguém para matar, roubar e destruir. Mas algo que nós temos na nossa vida é exatamente essa compreensão, que esta guerra, ela permanece. É uma guerra que para nós enfrentarmos, nós temos que sempre recordar que nós temos que estar vestidos para essa guerra. O apóstolo Paulo diz que nós não podemos abrir mão. Ao contrário, ele nos fala que temos que estar vestidos. Eu estou aqui falando com você, vestido de uma armadura. Mas você não pode ver essa armadura com seus olhos naturais, porque é um mundo espiritual que nos envolve. São exatamente armas espirituais. E quando falamos sobre a armadura de Deus, que é trazermos o capacete da salvação, a nossa mente ser cuidada, ser protegida. Hoje nós estamos assim, vivendo guerras tão terríveis, são setas e mais setas que o inimigo lança na nossa mente.
E a nossa mente dirige, né, a cabeça, e dirige o resto do corpo também. Mas nessa batalha, a palavra diz para nós tomarmos o capacete da salvação, cobrirmos o nosso coração com a couraça da justiça, sabe, sermos protegidos pela couraça, para também calçarmos o evangelho da paz. Antes nós tínhamos uma sandália, mas agora estamos vivendo o quê? Uma armadura, porque essa guerra permanece. E esse evangelho da paz é exatamente essa compreensão, essas sandálias da paz, onde nós chegamos, não chegamos apenas levando o nosso corpo, mas nós levamos uma esperança, uma realidade, calçando os pés com o evangelho da paz, porque Jesus Cristo, Ele é o príncipe da paz, Ele é o príncipe da paz, mas é nós que temos que abrir o coração para Ele reinar na nossa vida. Somos nós que temos que estar sempre com o nosso coração, deixando Jesus lá no trono da nossa vida, deixando Jesus nos governar. Ele é o príncipe da paz, Ele é o príncipe da paz. E Ele pregou no Sermão do Monte dizendo: bem-aventurados simples, os limpos de coração, porque verão a Deus. Mas Paulo diz que nós temos que ter a armadura, o capacete da salvação, a espada do Espírito, a couraça da justiça, e vestirmos também o cinto da verdade, calçando os pés com a mensagem do Evangelho, tomando o escudo da fé e a espada do Espírito. Nós vemos isto lá, nossos irmãos que estão ali, minha filha Mariana está ali, meu genro está ali, o pastor Felipe, mas junto com tantos outros irmãos, são centenas de irmãos. Por quê? Lá em Jerusalém, lá em Israel, sabe o que está acontecendo? Há uma batalha, mas não agora apenas só uma batalha de mundo, mundo espiritual, mas é uma batalha de mísseis. E nós vemos assim, hoje já estavam lá com mais, quase já 1.500 mortos nessa batalha, seja de judeus, seja também daqueles dos Hamas, aquela situação complicada que há. Por isso que eu quero ler agora o Salmo 27. E o Salmo 27 é um salmo para todos aqueles que estão lá em Israel, todos aqueles parentes nossos, amigos nossos que estão lá, mas enfim, para todos, porque Deus ama a todos. Mas quando eu leio esse salmo, traz ao meu coração esta compreensão. Eu queria que você pudesse ouvir. Eu vou ler esse salmo todinho. Não quero comentar sobre ele agora, mas quero lê-lo. E se você puder ter a sua Bíblia aí ao seu lado, o Salmo 27, o Senhor traz ao nosso coração. É um salmo de Davi. E Davi, a estrela de Davi, de uma forma tão gloriosa, permanece também esta realidade, transcendendo os séculos, é tão atual nos dias de hoje, mas no dia de hoje, diz assim a palavra: o Senhor é a minha luz e a minha salvação, de quem terei medo? O Senhor é a fortaleza da minha vida, a quem temerei? Quando malfeitores me sobrevêm para me destruir, meus opressores e inimigos, eles é que tropeçam e caem. Verso 3. Ainda que um exército se acampe contra mim, não se atemorizará o meu coração, e se estourar contra mim a guerra, ainda assim terei confiança. Uma coisa peço ao Senhor e a buscarei: que eu possa morar na casa do Senhor todos os dias da minha vida, para contemplar a beleza do Senhor e meditar no seu templo. Pois, no dia da adversidade, Ele me ocultará no seu pavilhão, no recôndito do seu tabernáculo, me acolherá e levar-me-á sobre uma rocha. Agora será exaltada a minha cabeça acima dos inimigos que me cercam. No seu tabernáculo oferecerei sacrifício de júbilo, cantarei e salmodiarei ao Senhor. Olha o verso 7. Ouve, Senhor, a minha voz, eu clamo. Compadece-te de mim e responde-me. Ao meu coração me ocorre. Buscai a minha presença,
buscarei, pois, Senhor, a Tua presença. Não me esconda, Senhor, a Tua face, não rejeites com ira o Teu servo. Tu és o meu auxílio, não me recuses nem me desampares, ó Deus da minha salvação. Observe o verso 10, diz assim: porque se o meu pai e minha mãe me desampararem, o Senhor me acolherá. Ensina-me, Senhor, o teu caminho, e guia-me por vereda plana, por causa dos que me espreitam. Não me deixes à vontade dos meus adversários, pois contra mim se levantam falsas testemunhas e os que se respiram com crueldade. Eu creio que verei a bondade do Senhor na terra dos viventes. Espera pelo Senhor, tem bom ânimo e fortifique-se o teu coração. Espera, pois, pelo Senhor. O Salmo 27 é um salmo que você tem que ler uma, duas, centenas de vezes. Mas é um salmo que fala de uma forma tão gloriosa o apelo pela presença de Deus. O apelo que diz que o Senhor estaria conosco todos os dias. Sabe o que significa isso? Todos os dias de paz, mas todos os dias, quando a guerra se levanta, quando as maldições vêm contra a fúria de Satanás, não significa que você tenha que estar lá em Israel, como meu genro Felipe está, como minha filha Mariana está. Eles estão ali, aquela guerra de mísseis, daqueles barulhos, daquelas bombas e de situações complicadíssimas. Mas agora, quando o nosso coração se volta para o Senhor, algo que é tão interessante, que Deus separou Israel. Eu não consigo explicar em palavras humanas, naturais, o grande amor que Deus tem pelo seu povo. Deus amou Israel. Israel faz parte da vontade de Deus aqui na terra. Ainda que os judeus não reconhecem ainda o Salvador, não reconhecem ainda Jesus como o enviado, não percebem em Jesus aquele que veio, aquele que é o Messias. Eles estão esperando o Messias vir, mas para nós o Messias já chegou. O Messias nasceu em Belém, foi criado ali, cumpriu seu ministério aos 30 anos, mas aos 33 ele foi levado à cruz, tomando nossas culpas e nossos pecados, para que hoje eu e você pudéssemos experimentar esta paz gloriosa que vem ao Senhor, esta paz que desce ao nosso coração, esta paz que traz alento à nossa vida. Mas é algo tão diferente que nós podemos ter, sabe? Nós não precisamos estar com os pés lá em Israel, não. Não importa onde os nossos pés estejam, nunca você pode esquecer, nem tampouco eu, que esta batalha que existe é uma batalha espiritual, porque o inimigo está aí para matar, roubar e destruir, mas Jesus, ele é o príncipe da paz, e nós vamos ver de uma forma tão gloriosa, vindo a paz sobre Israel. E a palavra diz: sejam prósperos aqueles que oram pela paz em Israel. Mas esse texto, esse versículo, não foi dito agora, nesses últimos dias, não. Não, não. Antes que o mundo existisse, Deus já tinha conhecimento de todas as coisas ali em Israel. Não é novidade nenhuma para ele. Agora eu sei que todas as coisas contribuem para o bem daqueles que temem o Senhor. E a nossa oração é para que no meio de tudo isso haja aquele escudo, não simplesmente de mísseis para proteger Israel, mas que haja no meio de tudo isso, que os judeus possam ter os olhos abertos para contemplar que o Messias já veio. Ele não virá, ele já veio. Por isso que ele, a palavra diz, veio para os seus. Jesus diz a palavra, veio para os seus, os judeus, mas os seus não receberam. Mas a todos quantos o receberam, deu-lhes o quê? A bênção. Deu-lhes o quê? A glória. Deu-lhes o favor tão grande de sermos chamados
filhos de Deus, filhos de Deus, filhos de Deus.